Gabriel, eu vou liberar tu áudio. Ok? Javier, usted necesita presionar el botón. ¿Cuánto estamos esperando, Javier? Yo voy a hacer una cosa. ¿Sí, Rubén? Dejarnos participar en los videos y en las clases. Son muy interesantes. Gracias. Uy, ahí está, ahí te estoy viendo. Y las preguntas que tengo son tres básicamente. La primera es si usás modelo tripartito, modelo seccionado desde distal de los caninos hacia atrás para hacer el análisis de las oclusiones. El segundo es el encerado, por más que sea obvia, el encerado lo haces en la posición fisiológica mandibular. Perfecto. Y tercero, las placas miorrelajantes también las haces en la posición fisiológica mandibular. Rabia, usted es un perfecto alumno, ¿eh? Usted tiene estudiado bastante las clases. Esto es Excelente. muy bueno. Y yo tengo en el curso una dentista de Paraguay, que por esto muy bueno. Yo fico muy contento de preguntas. Vamos lá. La primera pregunta, la primera segunda. Sí, hacemos lo encerado en PFM, en céntrica, en posición fisiológica del mandíbula. Porque cuando usted hace, sí, Sinclair, cuando usted hace lo encerado en posición fisiológica de la mandíbula, usted va a evitar que se tenga la báscula articular. Y lo gran problema, le voy a mostrar hoy, son las básculas articulares. ¿Comprende? ¿Comprende? Okay. Ok. La tercera, sí, yo hago las placas desoclusivas todas en PFM. Porque con esto usted va a permitir que la musculatura trabaje en la posición mejor para ella. Y esto hace que los movimientos durante la noche no le estraguen, no le estresen la musculatura y la articulación, los dientes. Y la primera pregunta, disculpa, usted le dice do modelo bipartido, Es ¿cierto? exacto. Nada más. ¿Por qué modelo bipartido? No comprendo la pregunta. Disculpa. Para analizar el tema del sector posterior. Ah, esto usted dice para hacerlo encerado. Porque, mira, que yo prefiero hacer un modelo completo para comprender qué se hace, qué se pasa en lo paciente. ¿Cierto? Correcto. Listo, yo hago un encerramiento, le digo encerramiento, encerramiento de diagnóstico, no es de trabajo. Porque, mira, usted precisa saber qué es necesario hacer en el paciente. Entonces, antes de le hacer los preparos, de hacer las cosas más importantes, yo pienso que es importante usted pegar el modelo completo, hace un encerado para le dar la visión general, para usted saber que si hay necesidad de hacer una cirugía de periodoncia, si hace necesidad de hacer ortodoncia. Entonces, esto es el primer modelo. ¿Comprendes? Sí. Después de eso, cuando va a ser encerado más bonito, encerado más detallado para la prótesis, para la rehabilitación. Ahí sí, yo creo que el bipartido, el sector posterior para hacer la mano, usted pone una buena
é uma boa decisão. Compreende? Então, eu creio que fazer o diagnóstico, você faz com o modelo completo. Não creio. Não é que não pode. Compreende? Você pode fazer o bipartido, não há problema. Mas eu creio que nesse momento inicial, que não há necessidade disso, compreende? E português, e bueno. Sim, sí, correto. E duas perguntas mais. Uma para os pacientes de ortodoncia. Também montas todos os casos? Sim, mira. A ortodoncia é um mundo completamente à parte. Com esse raciocínio. Mas sim, eu monto os pacientes e eu lhe vou mostrar porque hoje um caso clínico que eu mostrei no primeiro do segundo vídeo da primeira classe, um caso que eu mostro, esse caso que a pessoa é classe 1, mas em PFM é classe 2. Sim, então, a citalina. Sim, se isto, mira, se isto acontece em tua oficina, no teu consultório, como vai ser? Só tem um jeito de saber. Fazendo o módulo articulador. Mira, tem as tomografias computadorizadas. Eu uso muito as computadoras para confirmar que vejo no articulador para a ortodoncia. Compreende? Mas a primeira parte é isto. Nós temos que pensar que o paciente pode não estar na posição correta quando você está fazendo a ortodoncia. E isto vai fazer que a ortodoncia pode se encerrar numa posição inadequada. Compreende? Sim, sim. Então, eu creio que é importante, sim, você montar o articulador e enxergar e conseguir entender o que se passa antes mesmo disto. Correto. Certo? Sim. O Davi, mira, Otto, mas Davi de Bolívia. Como estás, Davi? Acá estamos todos internacionais, né? Muito bueno, muito bueno. Eu estou muito contento, Davi, que você está fazendo este mundo de curso online. É muito importante, porque você pode fazer o curso na Argentina, Davi em Bolívia, a Denise em Paraguai, e a outra pessoa que faz em Portugal. Então, para mim, eu fico muito contento por isso. Graças por tu participar. Graças a você. Ok, bueno. Muito bem, graças, Javier. Então, você disse duas dúvidas. Você disse uma da ortodoncia e a outra. Ah, esta é a primeira classe virtual que há em vivo, porque estamos entrando tarde nós ao clube, assim que se é a primeira. E em um dos vídeos disse que ia a subir algo do Dr. Bernaza com respeito a los dientes, a la forma de los dientes. Sim. Não entendi. Repete, por favor. Sí, este es el primer aula en vivo que hay, porque entramos tarde nosotros a ver todos los videos, todavía nos faltan dos de la serie de los 10, el JIC y la parte final. Y sí. En uno de los videos dijiste que te preguntó una doctora por la posición de los dientes, cómo ibas a hacer el encerado de los dientes, y vos le contestaste que ibas a subir algo del doctor Bernaza con respecto al tamaño del diente. Sim, perfeito. Eu, tudo, mira, Javier, eu sou um aluno, um discípulo de Bernaza. De Bernaza e Aníbal são como meu padre e com peso cruzado. A diferença é que eu falo de uma forma mais clara, só isto. Mas o conceito são os mesmos. Eu tenho muito respeito por Bernaza. E respeito muito grande para Aníbal. E a parte de encerado, sim, encerado virtual principalmente. Gustavo faz um trabalho muito bom em encerado
encerado digital. Então, para mim é um honor, ser aluno de Vernaza. E sim, eu sigo o Pafro. Conhece o Pafro? Sim. O Pafro é a forma de habilitação de encerado. Primeiro setor, segundo setor, terceiro setor, quarto setor. Não, porque, mira, nessas classes eu foco muito em diagnóstico. E no curso eu falo muito de planejamento, porque é muito difícil falar de planejamento quando uma pessoa não entende o diagnóstico. Por isso eu insisto muito nas classes de diagnóstico. Graças, Sergio Pia. Não, graças a você. Eu estou esperando você no curso regular. Em agosto tem uma nova turma, ok? Bueno, isso lo discutimos e lo vemos. Sim, claro. ¿Qué más? En las vacaciones de enero. ¿Vacaciones de enero? Sí, si tiene cursos. Ah, sí. No, no. Como en las playas. Ah, sí, lo curso que da turma es un curso online. Un curso online que nos vamos a abrir la turma en agosto. Usted va a saber pelo email. Pero vamos continuar. Gracias, Javier. Hasta más. Muito legal isso, cara. Muito legal isso. Olá, pessoal aqui. Quem é que está chegando hoje pela primeira vez? Maurício. Maurício, tudo bem, Maurício? Então, quem está chegando pela primeira vez aqui? Maurício, Sancler, obrigado. Tânia, o Thiago. E aí, Thiaguinho? E aí, doutor Vinícius? Gente, eu vou fazer uma chamada rápida aqui no nosso Instagram. Acabou que eu conversei com o Javier e eu não fiz a chamada. Mas, Ítalo, pela primeira vez, Ítalo, seja bem-vindo. Boa noite, pessoal. Eu tô aqui no nosso... Hoje é segunda-feira e segunda-feira é dia de Clube de Class. Tá? A gente já vai começar nossa aula aqui, tá bom? No Zoom. Então, você que tá entrando agora aqui no meu Instagram, e eu convido vocês, eu estava conversando agora com o Dr. Javier, da Argentina. Temos aqui também a Dr. Ítalo também, pela primeira vez. Dr. Maurício, tem muita gente aqui agora. Tudo bom, Tânia? Tudo bom, Andréia? Olá, pessoal. Olha só, hoje eu vou ter uma aula especial, tá? É uma aula especial que... Tudo bom, Mariana? A gente vai estar aqui finalizando uma série, sabe? Ah, eu vou falar sobre isso já. Vou mostrar. Ah, viu, Sancler? Então, olá, tudo bem, Aline? Então, assim, você que está aqui no Instagram, acessa agora, tá? Se você estiver vendo ao vivo, é Desoclusão. E aí, doutor Gênio? Que legal você por aqui, cara. Muito bom. Desoclusão/Clube de Class. Eu vou digitar aqui para vocês não perderem a aula de hoje. Então, assim, hoje eu vou mostrar para vocês o desafio de você conseguir reabilitar ou diagnosticar, né? Opa, né? desoclusão/www.desoclusão. Olha quem tá aí! E aí, como é que você tá, cara? Nossa, muito legal, desoclusão.com.br/clube de Class. Gente, e aí, tudo bom, Ana? Boa noite, Ana Paula. Olha só, a gente tá aqui no Esquenta, tá? Hoje eu vou mostrar um caso para vocês aqui. Olha, eu vou mostrar aqui para vocês já, para vocês terem uma prévia aqui. Olha só esse caso que nós vamos discutir. Cadê? Aqui. O paciente chega para você com essa carinha aqui, olha. Olha só, olha aí. Com essa carinha aqui, tá? Aí você vai chegar no final de um tratamento para deixar ele assim. Né? Como que você chega nesse ponto? Né? Para vocês que estão aqui no Zoom, eu estou mostrando isso aqui, ó. Eu tô fazendo com a prévia, vocês já estão aqui, eu sei que vocês já vão assistir a aula. Mas a ideia é sair disso aqui, E aí, Claudinha, tudo bom? Sair disso e finalizar, né, passando por isso. Ah,
isso aqui é lindo, foto para o Instagram, que eu faço isolamento. Não, cara, isso aqui é algo que eu faço, eu acho legal, e, enfim, trabalho com CAD/CAM, beleza, mas chegar nisso. Sabe? É, esse é o grande lance. A questão é que a gente não precisa complicar. Tá? O caso clínico que eu vou mostrar é um caso complexo, mas você pode tratar de uma forma tranquila ou você pode tratar de uma forma um pouco mais complexa. Basta você decidir o que você quer fazer. E como o nosso nome é Desoclusão Descomplicada, eu vou mostrar para vocês hoje como que eu planejei esse caso e como que eu cheguei. E aí, tudo bom, Ivanilda? E como eu cheguei ao resultado. E aí, Tati Terra, quanto tempo, minha querida? Como eu cheguei nesse resultado, tá? Então, eu sugiro para vocês que estão entrando no Instagram, tá bom? Acessar aí, desoclusão.com.br/clubedclass. Clube de Class. Eu sugiro vocês entrarem agora, porque eu vou já acabar aqui essa live, porque realmente a aula é para quem quer assistir. Então, eu tenho muito a mostrar para vocês. Eu, se fosse você, parava o que você está fazendo aí e entrava aqui. Nós já estamos, a turma já está enchendo, a sala já está ficando cheia. E nós vamos já começar aqui mais um bate-papo. Tá bem? Um grande abraço, gente. Então, eu espero vocês aí. Se você entrou no Instagram agora e eu já não estou mais ao vivo, o que eu vou sugerir para você? Que você acesse, torne-se membro, essa aula. E aí, Fabrício? Caramba, Peruso, como é que tá? Que legal ver você aqui. Vou começar a aula aqui, desoclusão.com.br/clubedclass. Ó, desoclusão, peraí, deixa eu escrever aqui, ó. Fera é você, doutor gênio.com.br/clubed. Gente, eu tenho uma novidade para contar para vocês que estão ao vivo e eu acho que vocês vão gostar. Tá bom, gente? Então tá aí o recado, tá passado. Um grande abraço, tchau, fiquem com Deus. Eu sempre faço essa chamada, gente, porque muita gente às vezes esquece, tá na correria, quer assistir a aula, mas não lembrou na hora certa. Mas agora é pronto. Vamos lá. O áudio tá baixo? Gente, alguém tá achando o áudio baixo aí, por favor, dá um ok aí. A Renata falou que tá um pouco baixo, eu quero saber se tiver, a gente aumenta. Vamos lá. Vamos por partes aqui. Tá? Muito bem. Eu gosto sempre de dar as boas-vindas para quem está chegando pela primeira vez. Renata, vê se você consegue aumentar o seu celular e o seu computador. O curso Blues nos ajuda a tratar... Sim, Thiago. O curso do Blues, ele é o que você precisa. É o que eu complemento do meu. Eu gosto de escrever no e-mail. Beleza. Tá bom? Vamos lá. Ó, eu quero dar as boas-vindas aqui para alguém que está vindo pela primeira vez, o Ítalo e Maurício. É Maurício, né? Vamos lá. Maurício, quem pode liberar aí o áudio? Maurício, posso liberar o seu áudio para ouvir, falar um pouco? Eu gosto sempre de falar com alguém que está pela primeira vez aqui. Pode? Então vamos lá. Vamos falar com o doutor Maurício. Boa noite, doutor Maurício. Oi, Marcos, tudo bem? Seja bem-vindo aqui ao nosso Clube de Class. Bom, obrigado. E aí, como é que você ficou sabendo do Clube de? Primeira pergunta que eu faço sempre, para quem está chegando. Cara, primeiro eu fiquei sabendo do Clube de pelo Instagram, eu acho. Eu tenho o meu Instagram profissional lá, inclusive hoje eu te mandei parabéns pelo teu material lá que eu peguei hoje na internet. Ah, legal. E aí eu achei muito interessante, vi que tinha as aulas online hoje, entrei aqui rapidinho antes de começar a aula, peguei o link. Estou aí agora, tô achando a plataforma muito legal, porque permite que a gente esteja aqui sentado em casa, né, e discutindo temas relevantes aí da nossa profissão. Cara, é muito bom. Ó, online, assim, a gente já tem descoberto isso.
Tanto é, Maurício, que eu já fui convidado várias vezes pelas escolas, aí várias que existem no Brasil, a dar esse curso, um curso mesmo, né? Presencial. E eu, não é que eu não vou, não é fazer um charme nem nada, é porque eu vejo que, por exemplo, numa aula como essa online, eu vou estar falando para 120, 200 pessoas quase que em menos de 24 horas. Porque muita gente não pode assistir agora, porque está outros compromissos, mas chega amanhã cedo, já pega o link e já assiste. Então, assim, eu fico muito feliz de ter esse mundo online. Você viu? Você estava mais cedo, você viu o Javier da Buenos Aires? E... Sim. Peguei ele falando aqui rapidinho um pouquinho. Ah, pois é. Tem o Davi, que é de o Davi, que é da Bolívia também. E tem várias gente de fora. Daí, por exemplo, tem um cara de Portugal, que hoje ele não chegou ainda, porque lá são 5 horas a mais, né? E ele sempre está aqui também. E aí, Fernanda, tudo bem? Outra coisa, então você começou agora, então vai ser legal, você começou agora, você não assistiu nenhuma outra aula ainda, né? Primeira aula. Não, primeira aula. É, então, você, aí, isso é legal, porque assim, eu sempre começo as minhas aulas do mesmo jeito. Quem já assistiu as outras aulas, você que não assistiu, né, que está praticamente começando hoje, é por causa de você, de pessoas como você que está chegando hoje, que eu realmente começo sempre do começo. Sabe, eu não começo só, tanto é que eu mandei no e-mail que nessa primeira parte é a introdução para quem está começando agora, que é o seu caso. Seja bem-vindo, viu? E eu espero Obrigado, que no final da noite de hoje você se sinta assim motivado a trabalhar de outra forma amanhã, no sentido de melhorar, né? Não que você trabalhe mal, tá? Pelo amor de Deus. É só porque a gente vê que a gente pode melhorar e espero que isso aqui contribua hoje para isso, tá bom? Obrigado, Marcos. Muito bom, gente. É, agora que já temos aqui o Dr. Maurício apresentado aqui para a galera, seja bem-vindo. A gente tem o Dr. Javier, que já devorou as das 9 aulas, 6 aulas, 7 aulas inteiras. É, eu quero abrir aqui espaço para algum de vocês, enquanto a gente tem mais 10 minutinhos, para alguém que quer contar alguma experiência clínica vivida depois que fez aqui o nosso... que está fazendo as aulas, que começou a aplicar de alguma forma o que já aprendeu, sabe? Eu queria saber se algum de vocês que está aqui online tem essa que quer falar alguma coisa, como a doutora Cecília falou da outra vez, né? Que quer contar aí algum fato, alguma coisa específica, não sei. Eu estou liberando aí o áudio para quem quer fazer isso. Tem alguém? Alguém que tem algum caso pitoresco, algo que aconteceu diferente e queira compartilhar com a gente? Doutor Javier, você tem, tem algo que lhe cambiou depois de minhas classes? Algo que tu haces e agora hace diferente? Sim, todo. Eu vou liberar tu áudio de novo. Por favor, já que não tem outra pessoa que quer falar. Javier. Você pode liberar seu áudio, por favor. E conta o que se cambiou depois de minhas classes. Olá, Adriano, tudo bom? Adriana, Amanda, olá, Ana Paula. Olá, Javier. Sim. Olá, que tal? El enfoque, después de haber hecho algunos cursos con el doctor Alonso y con el doctor Bernaza, sí, dos genios de la oclusión, muy claro y muy práctica tu explicación. Esclarecedora lo que es fricción, lo que es el de grupo, lo de montaje, que todavía no pude ver el jig y la parte final de montaje. Muy claro, que estaría bueno que en las universidades lo expliquen así de claro. Poxa, olha, eu tô arrepiado aqui de felicidade, assim, porque realmente é um desafio isso, sabe, Javier? E você que já teve aula com os meus mestres e maestros, e depois deles, mesmo com os maestros, ainda me escutando, tendo uma visão diferente. Isso para mim é muito legal, muito, muito importante. Graças.
E que coisa? E o que você cambiou depois que começou a fazer o curso ou as classes gratuitas? O que se cambiou na mente? O que você prático, de forma prática? O que você fazia e agora não faz mais? Ou o que você pensava que você não pensa mais? Sei lá, qualquer coisa. Tua esposa está aí? Sim, sim, sim. E ela pode falar um pouco? Eu falo um pouquinho. Ah, que bueno! Esposa, como te chama? Jamile. Jamile, você ha assistido às classes também? Todas. Todas. Você me diga, o que se cambiou na endodoncia? Porque a endodoncia não se preocupa com a oclusão, a desoclusão. Só lhe diz o trauma oclusal. O que você pensa? O que se cambiou no seu diagnóstico, doutora? En la visión general, aparte, nosotros trabajamos juntos. Sí, sí. Trabajamos juntos en el consultorio, así que vemos todas las cosas entre los dos. ¿Y qué se cambió en la discusión clínica de ustedes dos, después de las clases? ¿Cualquier cosa? El tema de todas las afecciones que encontrábamos y para buscarle solución, sobre todo las traumáticas. Por ejemplo, lo que explicaste del canino, del diente criptonita. Esto es muy legal. La criptonita del canino es muy increíble, ¿no es? La cosa tan simple que... Totalmente. Y que sea muy clínica, o sea, puede ver esto de forma clara en la clínica. Exacto. ¿Guarda? ¿Qué más? Belleza. Ah, belleza. Legal, obrigado, Ramile. Javier, usted. ¿Qué le cambió? Estoy muy contento de que tú dices. Gracias. Y yo, esto me motiva, porque el desafío es muy grande. Porque hay muy personas hablando muchas cosas y muchas otras cosas. Yo acredito que a odontologia, ela, a brasileira, vou falar da brasileira, mas eu vejo que isso acontece no mundo inteiro. A odontologia, ela ficou tão especializada que as pessoas pararam de olhar o conjunto. E quando eu falo da criptonita do canino, né, que é uma coisa que quem olha por fora parece até que é bobo, mas quando você começa a entender o que significa, uma coisa tão simples, e que não se explica isso. Se explica mil coisas. Se explica de problema de escovação, se explica de químico, abrasão, abrifação, erosão. Se classifica de tudo que é jeito a lesão, mas ninguém fala como que o trauma oclusal gera isso. Isso é muito legal. E o desafio é fazer despertar isso nos dentistas. E é por isso que eu sempre peço para vocês compartilharem com os outros dentistas, porque esse segredo, que isso é algo que fica guardado pelos grandes dentistas, eles guardam isso. E eu não sou grande dentista, eu sou um dentista muito contente com minha profissão, mas eu tenho uma clínica grande aqui em Brasília, mas a questão é que eu creio que eu tenho uma missão muito clara de fazer com que no máximo de dentistas saibam disto. E eu acho isso muito importante. Graças mais uma vez, casal. Ramile e Javier. Graças. Graças. Muito bom, gente. Olha, eu nem sei o que falar. Depois de escutar isso, nossa. Boa noite, Arnete, Gabriela, Fernanda. Bom, gente, já são 8:02. Faltam ainda mais uns minutinhos, que eu sempre dou um minutinho para a galera chegar. A gente está aqui no Esquenta. E eu quero saber aí de vocês se alguém, vamos lá, ou alguém tem alguma dúvida ou algum questionamento ou alguma posição para falar. É só clicar assim, levantar a mão e eu vou saber aqui quem é que está aí, quem tem alguma dúvida. Ou quiser falar alguma coisa, ou então
sei, fazer algum comentário, um elogio, uma crítica, eu estou aqui para ouvir tudo. Tá bom? E eu tenho uma novidade para contar para vocês. Tá? Como vocês devem estar sabendo, eu tenho divulgado isso, nós vamos ter as masterclass agora, aí na semana que vem já. E as masterclass, elas vão ser presenciais, e as pessoas que estiverem lá em Brasília, aqui em Brasília, em Belo Horizonte, em São Paulo, vão ter algo assim muito bacana, vão poder desfrutar assim do que eu ofereci de melhor, um resumo de tudo isso que a gente tem falado aqui. Só que aí, agora, nós vamos abrir as inscrições. A partir de hoje à noite, vocês vão ser os primeiros a terem a possibilidade de se inscrever na Semana da Desocupação, ou seja, semana que vem. Para todas as pessoas que quiserem assistir as aulas online, por exemplo, você que mora na Argentina e quiser acompanhar ao vivo as aulas e acompanhar depois, você vai poder receber esse link. Então, nós vamos disponibilizar as aulas ao vivo. Eu vou disponibilizar uma pasta no Dropbox, que eu chamo de Caixa de Palas Athena. Vocês vão descobrir o que é. Vou mandar no e-mail para vocês. Caixa de Palas Athena simplesmente é algo assim incrível que quem se inscrever na Semana do Inclusão vai ganhar. Vai ter sorteio de brinde. Vai ter uma série de benefícios. Inclusive, vai ter baixar o e-book. Enfim, vai poder fazer um monte de coisa. Realmente, a Semana da Desocupação, dessa vez, a terceira Semana da Desocupação, está recheada de coisas muito bacanas para vocês aproveitarem ao máximo. Sancler, boa noite, Sancler. Tudo bem? Você, o Ítalo, tudo bem? O Ítalo Sancler. Vocês têm alguma dúvida? Ah, o Sancler mandou que seria que você falasse um pouco das facetas de aumento de espessura da latina nos anos anteriores. Eu vou falar sobre isso. E aí, Ítalo, tudo bem? Como é que você está? Você quer fazer alguma pergunta? A gente está acabando o nosso tempo e vou começar a gravação já da aula propriamente dita. Você tem alguma coisa? Você quer falar alguma coisa, Ítalo? É. Tá. Eu sei que às vezes a gente está... É porque no online nem todo mundo está sentado, né? Às vezes, pois é, você vai ver um pouco sobre isso, tá? Bom, gente, vamos lá. Eu vou, então,